Os munícipes de Cacoaco tiveram acesso ao anúncio do casting do concurso Miss Cacoaco por meio das páginas do comitê Miss Cacoaco nas redes sociais. Do casting decorrido no restaurante Belfat Caiado, no município, as selecionadas ao concurso Miss Cacoaco edição 2020-2021 mostraram sua satisfação ao anúncio, pois esperavam por esta oportunidade com bastante entusiasmo. Sempre foi o meu sonho ser Miss. Foi um sonho meu. Ser levar aquela coroa brilhante. Então achei a Miss Cacoaco uma oportunidade para realizar o meu sonho pequeno. Eu não esperei mais de duas vezes ou três vezes em começar a participar e pude notar que é uma grande oportunidade e que algo me tocou. Disse a Valina, vai, e eu pude ir. E assim consegui estar aqui em Sanheta para estar. Uma vez que, por conta da Covid-19, não foi possível ser realizado em 2020 o concurso Miss Cacoaco. As candidatas estão ansiosas quanto à gala final. Creio que correrá tudo bem. E acredito que vai ser isso. Está tudo assim, bom, mas logo que eu penso no dia da gala, aí meu coração começa a bater. Yeah, mas eu espero que corra tudo bem. Pressionados pelo tempo e pela luta pela pandemia da Covid-19, os membros do Comitê Miss Cacoaco abraçaram o desafio de realizar mais uma gala de eleição da jovem mais linda de Cacoaco. Uma gala que entendemos que seja ela organizada na dimensão das condições que atualmente exige, não uma gala muito cheia em termos de público, obedecendo os critérios da biossegurança com base ao decreto presidencial da Covid e que venha então o próximo concurso. O comitê já elegeu 18 missas a nível do município de Cacoaco, algumas das quais já representaram o município não apenas no maior concurso de beleza de Luanda, mas também de Angola e do mundo. Para o professor, não existe melhor gratidão do que ver uma das suas meninas a representar Angola no maior concurso de beleza do mundo. E por isso espera ter transmitido o necessário para ter uma delas a brilhar no mundo da moda. Contudo, rezemos que ganha melhor, a gente aprende a fazer o nosso trabalho, que é prepará-las todas ao mesmo nível para que uma delas represente de melhor forma o nosso município nos concursos de Miss Luanda, Miss Angola, Miss CPLP, desculpa, e por aí fora. A expectativa é grande entre as candidatas. O sentimento é de grande responsabilidade, pois um concurso é sempre desafiador. Entretanto, carregar a coroa de Miss Municipal é o sonho de qualquer menina. Levar a coroa, sem dúvida, porque a minha pergunta é o objetivo de toda a gente, né? Levar a coroa. Ninguém sai da casa dela, vai dar um passinho para a frente. Todo mundo aqui tem o seu objetivo, que é levar a coroa. Todos os dias que eu acordo, acabem os ensaios, a vontade é essa, poder fazer melhor cada dia para poder merecer a coroa. As candidatas esperam poder contar com todo o apoio necessário para poderem realizar o seu projeto social, visto que a administração municipal, a polícia e a sociedade civil têm um papel fundamental na moralização da comunidade. Por eleita Miss Cacoaco 2020-2021, o meu projeto social tem como tema o empoderamento da mulher na sociedade, visto que a mulher hoje em dia ocupa um papel muito importante para a sociedade. Deste modo, eu pretendo empoderá-las a seguirem ou alcançar os seus sonhos. Tenho como projeto apoiar crianças favorecidas, ajudar nossas crianças que estão aqui do município. E visto que há muitas crianças nas ruas aqui, e isso incomoda-me muito bastante. Se eu for eleita Miss Cacoaco, tenho como projeto a gravidez precoce. Visto que tem se verificado um número elevado
um número elevado de adolescentes grávidas no nosso município, você que decidiu fazer essa campanha. Bem, eu fui eleita a Miss com um projeto de desnutrição infantil, visto que é uma causa muito sensível, vou dizer assim, que afeta muito as crianças. Olhar para as crianças, poder fazer aquilo que na verdade a criança não pode, e acabamos com o